Boas malta, hoje vamos fazer um vídeo diferente. Vamos fazer um vídeo um dia com o Leonard Johnny. Basicamente um sketch engraçado com o Leonard Johnny. Portanto digo desde já de início, deem like no vídeo e subscrevam se querem mais vídeos deste género. Para eu fazer um vídeo a seguir de um dia com o Plutónio, preciso de ter 5 likes neste vídeo. 5 likes pessoal, vocês conseguem. Portanto, bora para o vídeo. Amor, vai dormir, são 8 da manhã. Eu já nem consigo dormir. Não consegues, conseguisses. Sempre que eu entro, eles sabem que eu venho forte. Ok. Queres comer alguma coisa? Tu sabes que eu tenho tanta fome. Ok, top. Tá aí comida. Come. Yo, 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 como é que é, cripto? Tchê, estás com um drip bem pesado, boy. Como é que é, Lona? Yeah, boy, já sabes. Smackdown, Smackdown. Então, boy, bora gravar um banger? Mas ó, viste o gajo que falou mal de nós no Twitter? Tô pronto para a guerra, não há tempo a querer mais. Yeah, bro, mas chila, já sabes, aqui é paz e gato, já sabes? Todos eles falam, mas eu não os vejo. Mano, normal, estás sempre todo cego. Ficou tudo bem, baby, yeah. Tô na sala com as talas, shawty, talk so crazy, yeah, yeah. Eu vim cá buscar a mala, não há outra opção, baby, yeah, yeah, yeah. Fiz um saco abusado. Ih, boy, estão-me a ligar, boy. Foda-se, boy, então, é que estão-te sempre a ligar. Yeah, mano, desculpa lá, é que... I got bitches on the phone, yeah. Eu vi te bater, nada mudou. Deixa-me sorrir, I'm all alone. Se eu sou fodido, eu pergunto o que queres que faça. Agora eu queria que o senhor pagasse a conta que isto já fechou. Casaco, 1000 paus, num mês eu fiz 10. Olha, por acaso até é mesmo isso que tenho que pagar. 10€, vai ser o quê? Dinheiro ou multibanco? Ah, desculpa, é que eu não estou aqui a encontrar o dinheiro, mas eu procuro já, não estou bem a encontrar. Desculpa, mas não pode sair daqui sem pagar. Estou a ver o que é. Pronto, obrigada, até amanhã. Bem, acabamos o sketch, espero que tenham curtido e agora eu guardei uma surpresa para vocês. Eu fiz um som totalmente estúpido porque ouvi o Leonard Johnny a dizer no Ask.tm, o programa do Pedro Teixeira da Mota, é assim que se diz, não é? Uhum. Ask.tm? Acho que sim. Será? Se não for que se fala. No programa do Pedro Teixeira da Mota, ele disse que era nem toda a gente com autotune conseguia fazer uma música como ele. E apesar de eu concordar, hoje tentei, para o propósito do vídeo, portanto, vou-vos deixar ouvir, não vai ter clipe, provavelmente a música nem vai estar mixada nem masterizada, mas eu quero aqui que se foda. Portanto, vou-vos mostrar agora a música e vou fazer umas dancinhas ao longo da música a fingir que sou o melhor rapper do mundo. Portanto, espero que curtam. Tô numa missão impossível, que se calhar é possível. Baby já sabe o meu nível, já sabe o meu nível, yeah. Não preciso combustível, eu sou combustível. Demand já não me anima, já não me animo, yeah. Olha para essa baby, só me liga, já apareci em cara. Baby, deixa-me crazy, ela diz que eu vivo noutro planeta. Dizem que sou fogazy, mas eu quero que se fodam tu e tua malta. Money tipo empresário, nem uso fato e gravado. Onde é que eu tô? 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 Podes ter o...